Davies, and now Harry Kane for Bayern. That is classic Harry Kane in his first Bundesliga match. The England captain. Con la espalda, el balón al segundo palo, el remate otra vez de Bellingham. Chukwueze, passa il Milan dopo 9 minuti, Samuel Chukwueze, primo gol in rossonero. Al posto di Messias, Lopez all'85esimo il raddoppio del Barça. A chi viene Messi? Do próprio mental jogador que irá ser aqui substituir, que é o Grimaldo. Cruzamento e golo! Di Maria! É o golo do Benfica e Di Maria marca um. They learn from that. Marquinhos! Havertz! A bit for Arsenal! Uma referência no lado direito, o Mahrez ia cruzar para a grande área para o primeiro gol do jogo. E a finalização, adivinhem, é de Roberto Firmino na zona do primeiro poste. Eu diria que foi só encostar Luís como se fosse fácil. Sarri abre tudo na direita, Riyad Mahrez vai para a grande área. Pode ser o segundo Adli, cruzamento cruzado para o gol de Firmino, é o segundo. 2-0 para o Adli, são 10 minutos infernais para a equipa de Verde Luís Martins. O ataque agora com a lança máxima, bem projetado para perto da grande área. Cruzou, bem visto para Firmino fazer o terceiro. Não entra a primeira, entra a segunda, mas está completo. O hat-trick Liga Saudita tem uma nova estrela. Roberto Firmino fez 1-2-3 para o Adli. Solviert hat Openda, Openda! Sag ich doch, haben erst ein Testspiel absolviert, man sieht! Aber Jackson, quindi fa andare male il Brighton, Jackson la può chiudere! E lo fa Jackson! Si leva una grande soddisfazione, perfetta sotto porta questo Chelsea, poi in sciocchezza non lo è più. Neanche Jackson, Pochettino, in front of him. Here is Neymar, the little check to Sessio, and that is a wonderful goal. Fantastic from Paris. Luca Fasquez, semplicemente próximo poste, e espetáculo! Rosemu! Que golaço para carimbar a vitória do Real Madrid para estrear a marca. Someone's like Chilwell. Chance for Diaz. The Frenchman on his Chelsea debut. Hoje de greda, né? Salah, Salah, povratal agora. Ovo je gol, 2-0 vodi Liverpool, to su te situacije u kojima je Liverpool najjači i 18-godišnji Bobby Clark. Og det er en stor chance til Diaby, og han scorer! Han scorer med sanden i sin uofficielle debut, dyrt indkøbte. Lorente,
הקו, על זמני, הנה הגבל כדור לרחבה ועל גחם פנימה. ומי נוגח ומחפק כובש, זהו כמובן זקו, בדקה 72. האיש שיודע טוב יותר מכל צרכן אחר. הוא דובר זגרדי, אוסטביו זה קינגה, קינג אופי טאביץ'. I na kraju lopte u mreži, ako nema ofsajda, konačno gol za Fenerbahče, Dušan Tadić.